aparece do nada. Eu já coloquei minha... Galera, saindo aqui do posto Preço Bom, e o preço aqui é bom mesmo. Ao lado da pousada Verdes Mares, churrascaria Boi na Brasa também é muito boa. Já almoçamos aqui uma vez, é caro, mas é boa, boa mesmo, viu? É 5,50 a gasolina aqui, no crédito ou débito. Então o nome do posto é Preço Bom, e o preço é bom mesmo. Melhor preço do todo o trecho que nós fizemos aqui. Inclusive Brasília. É esse, inclusive Brasília, né? A gente viu até de 6,5 aí na estrada. O mais caro que nós abastecemos foi de 6. Tá ali, ó, 5,49 na placa. Caraca, mano, demais. A pousada tá aqui bem do lado. Eu não vou nem entrar na BR, não. Deixa eu ver aqui. Qual é o nome da pousada? Olha ela aqui, ó. Aí, ó. 200 metros, acho que é muito. Não ando nem. Aí, ó. Chegou na pousada. É, a gente, mesmo diante do furo na programação nossa, mas deu certo. Deu certo, né? Deu certo. Foi bom demais. Aqui a saída. Calma, não precisa. A Gardenada sugere ficar aqui. Os comentários são bons. Já, mesmo sem ter ficado, já indiquei para alguns colegas. Meu amigo Irapuã indicou um hotel. Só que, como eu já estava programado para vir para cá e considerando a localização aqui, que já é saída, a gente acabou. É, vindo para cá mesmo, viu, Irapuã? Mas se a gente agradece muito pela dica. É isso que a gente gosta, de interagir, de ajudar, de ser ajudado quando é o caso, né? Então, isso é bom. Coloca a máscara. Mas o carro fica aqui, é? Fica aqui dentro, ó. Cara, tá ali, cara. Deus, eu não é mesmo. Opa, boa noite. Boa noite. A gente precisava de um quarto e negociar aqui ou lá dentro? É com quantas pessoas? 4 adultos. Tem. Tem, né? Pode entrar aí. Tá. Pode ser de um casal, mas tem que ser um casal. As instalações aí como é, pessoal. Vamos só ver para onde que ele indica. Que aí a gente já estaciona perto, né? Pode ser. Um casal e dois solteiros. Tem, um casal e dois solteiros. Pronto, essa aí nos atende. Aí atende, né? Atende. Pronto, agora é o seguinte. O quarto vai ser o 28, só que você tem que botar o carro ali do lado daquela caminhonete. Do lado, viu? Da caminhonete? É, porque aí a passagem não tem como deixar o carro não, ali, entendeu? Não, tranquilo, a gente coloca lá então. Por favor. Valeu, obrigado, viu? Nada. É isso aí. Vamos aqui. Instalações são essas. Boa noite, pessoal. Coloca amanhã cedo a gente continua.